sala de educação no trânsito, dentro da própria sede do órgão. Campanhas educativas, campanha Maio Amarelo, Semana Nacional do Trânsito, implantação da Zona Azul, central de monitoramento, talonário eletrônico, aquisição de novos veículos, fardamento para todos os agentes, concurso público para novos agentes, construções de rotatórias, faixas elevadas, praças, canteiros centrais, asfaltamento de ruas, fabricação das próprias placas de sinalização vertical, pintura de faixa de pedestre, implantação de novos grupos semafóricos e a construção de coberturas para os novos pontos de mototáxi. Já aqui, no palco principal da Avenida Padre Rolim, encontram-se as autoridades, o prefeito de Cajazeiras, o vice-prefeito, o representante do Legislativo, o vereador e presidente da Câmara, Heriberto Maciel. Continuamos na Avenida com o desfile da S-TRAN, Superintendência Cajazeirense de Transporte e Trânsito, que tem como superintendente João Vitor. A S-TRAN, que tem nos últimos dias feito um trabalho bastante considerável na cidade de Cajazeiras com melhoramento do trânsito, recentemente inaugurando a rotatória da rua Romualdo Rolim e também todo o melhoramento no canteiro central e em todo aquele setor da Engenheiro Carlos Pires de Sá, com a implantação de um novo semáforo. A S-Trans tem atuado na cidade de Cajazeiras com um trabalho intenso para melhorar ainda mais a vida do motorista e do pedestre. Aplausos de todos a S-Trans, Superintendência Cajazeirense de Trânsito. Portanto, a S-Trans faz um trabalho fiscalizatório e educativo, tanto nas ruas como em escolas, rádios e mídias sociais. Trabalha também com intervenções, acompanhamento de eventos, apoio às polícias militares, corpo de bombeiro, polícia civil, polícia rodoviária federal. E com todo tipo de função que tenha como missão oferecer ao cidadão condições de se deslocar com segurança e conforto, garantindo a segurança de toda a população. Sendo também responsável pela operação do trânsito, organização do tráfego em locais de difícil fluxo e pontos que estão sofrendo algum tipo de intervenção pública ou privada. A S-Trans que também inaugurou recentemente as novas instalações de sua escola, destinada a os alunos, as crianças, para aprenderem melhor sobre o trânsito. Trabalho educativo feito pela S-Trans em Cajazeiras é motivo de destaque. Portanto, está aí mais uma ação da S-Trans aqui na cidade de Cajazeiras. Portanto, concluindo agora, nesse momento, passando, chegando ao final do desfile, tanto os agentes como também todo o corpo funcional que faz a S-Trans em nome do seu superintendente João Vitor. Um aplauso de todos, a apresentação da S-Trans. Já na Avenida Padre Rolim, a banda de música Santa Cecília. Dando continuidade a esse desfile, a banda de música Santa Cecília, que foi fundada no ano de 1966 pelos maestros Esmerindo Cabrinha, Rivaldo Santana, Milton Cabrinha. Atualmente temos o senhor Otávio Leonço, conhecido popularmente por Tedé, o maestro Tedé. É importante destacar que no início era escola de música e hoje é banda, com o apoio do prefeito José Aldemir, sempre dando assistência para que desenvolva um excelente trabalho. Está aí, portanto, na Avenida, a banda de música Santa Cecília. Queremos agradecer a participação do S-Trans, desfile cívico de Cajazeiras. Agradecemos também a toda a equipe por melhorar, fazer
realizar. As crianças que estão também fazendo parte desse desfile ao lado dos agentes de trânsito da S-Trans finalizam nesse instante o seu desfile. E em seguida, fechando as viaturas, né, de apoio, carro de apoio que formam a superintendência de trânsito aqui na cidade de Cajazeiras. Com a passagem das viaturas para S-Trans, e em seguida está vindo a banda de música Santa Cecília, que traz o que abre assim o outro momento do desfile, com a presença na Avenida Padre Bonim, da Secretaria Municipal de Saúde. A Secretaria Municipal de Saúde, com o